Nesse vídeo eu vou te contar sobre o telescópio espacial de James Webb e o manual de Epictetus. Oi, gente linda, bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Maria, mas bora pro que interessa. Vamos começar com o telescópio espacial de James Webb. Para começar, ele está sendo desenvolvido por ninguém menos do que a NASA. É, a NASA. Em colaboração com outras agências espaciais também. Essa obra é um texto informativo e científico. É estruturada para facilitar nossa vida de forma clara e objetiva. O texto começa dando uma breve introdução sobre o telescópio, bem como suas funções, seus objetivos de observação e tudo mais. Os termos técnicos usados nesse texto, por incrível que pareça, são acessíveis a todo mundo. Não é aquela coisa complicada que ninguém consegue entender. É um texto bem acessível. Então, se na prova disser que é um texto super complexo, que ninguém entende, tá errado. Além disso, o texto mostra gráficos e imagens que ajudam a ilustrar o que ele está dizendo, deixando também o conteúdo mais atrativo, entendeu? Mais interessante. Mas bora falar do telescópio. É um telescópio espacial de última geração. Esse telescópio é considerado o sucessor do telescópio Hubble. Hubble. Esse aqui. Que tem como objetivo observar as origens do universo. Estudar a formação das galáxias e a evolução das estrelas. Ou seja, não é qualquer coisa. E é claro, ele também observa exoplanetas, em busca de sinais de vida. Bom, esse telescópio já foi lançado, porque estava marcado para ele ser lançado em 2021, então acredito, como a gente se encontra em 2023, no momento que ele já tenha sido lançado. E ele era para estar localizado na Lagrange L2, um ponto no espaço próximo à Terra. E ele não sofre interferência de luz ou ruídos causados pelo nosso planeta. O espelho dele é para ter 6,5 metros. Para os matemáticos aí, caso essa obra caia em uma questão de exatas. Ele é tipo quase 3 vezes maior que o telescópio Hubble. O que permitirá, claro, que a resolução das imagens que ele capturar serem muito maiores, entendeu? E sendo de última geração, é claro que ele vai estar equipado com novas tecnologias, como um sistema de resfriamento, que mantém o equipamento a uma temperatura muito baixa, de modo a permitir a observação de objetos extremamente distantes e fracos. Então, tipo assim, ele tem uma visão assim muito além do alcance, cara. Sabe uma coisa top? É esse telescópio. O telescópio também conta com instrumentos que permitem analisar a luz das estrelas e das galáxias que ele está observando, que ele tem que analisar, que ele tem que capturar e mostrar para nós, meros mortais. Obtendo, claro, informações importantes sobre sua composição e movimento. No caso da luz, composição e movimento da luz. Aí qual é a importância desse telescópio muito top, muito massa? Com as resoluções, com as tecnologias que foram colocadas nele, é para ele permitir avanços significativos em nossa compreensão do universo. A pergunta que não quer calar é se ele vai conseguir capturar algum sinal de vida. É só nisso que eu consigo pensar. Mas enfim, avanços significativos na ciência, meu povo. Porque o telescópio realmente vê a uma distância incrível as coisas. E esse telescópio, é claro, ele tem uma lista de espera de mais de 200 cientistas. Ou seja, tem muita gente querendo esse telescópio. Porque eu tô falando, não é qualquer telescópio. Nossa obra é apenas uma introdução para os curiosos sobre essa maravilha da tecnologia. É basicamente isso que a nossa obra do Telescópio Espacial de James Webb trata. Agora vamos para a próxima obra. O manual de Epictetus. Vai estar escrito na prova, gente. Releva minha pronúncia. Bom, essa obra se trata de um pequeno livro com muitos ensinamentos que, sinceramente, se leva para a vida. Ensinamentos estes e conselhos que vêm do filósofo Epictetus. Enfim, vocês entenderam. Deste cara. Que ele viveu no século I depois de Cristo. O livro é uma introdução ao estoicismo, uma corrente filosófica que valoriza a virtude, a razão e a moralidade, como meios para alcançar nada mais, nada menos do que a felicidade. Este manual é composto por 53 aforismos, que resumem os principais ensinamentos deste filósofo. Sim, eu desisti de falar o nome desse cara. O filósofo ensina que a felicidade não se encontra nos materiais, mas sim na capacidade de controlar nossas emoções e desejos. Ele também enfatiza a importância da razão e da sabedoria para enfrentar os desafios da vida. E aconselha seus leitores a cultivar a humildade e a gratidão. Entre os muitos ensinamentos que este manual traz, eu vou citar alguns. Aceite aquilo que não pode mudar. Este filósofo acredita que muitos dos problemas
que enfrentamos na vida são causados pela nossa resistência, por situações que não podem mudar. E ele aconselha os seus leitores a aceitar as coisas como elas são. E sim, eu sei que você já ouviu isso em algum lugar. E ele pede para que os leitores se concentrem em mudar aquilo que está ao seu alcance. Por exemplo, não dá pra gente resolver todos os problemas do mundo, mas dá pra gente tentar resolver os nossos problemas, os nossos conflitos internos. Dá pra gente tentar mudar nossas atitudes. Talvez não a do próximo, mas as nossas sim. Um exemplo. Controle suas emoções. Este filósofo enfatiza a importância de controlar nossas emoções e desejos. Ele ensina que a raiva, como a raiva que eu estou sentindo destes cachorros que não me deixam em paz gravando um vídeo, a inveja e as demais emoções negativas, são prejudiciais para a nossa felicidade. Porque se a gente está com raiva, como eu estou com raiva desse cachorro que não cala a boca, a gente não alcança a nossa felicidade. Porque a gente está com raiva, porque a gente está com inveja, porque a gente está triste, assim a gente não alcança. É isso que ele aborda. Sério, gente, alguém leva esse cachorro para passear, por favor. O pior é que nem é meu, é dos meus vizinhos. Felicidade, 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 felicidade. Não tem. E ele pede para que a gente lide com essas emoções negativas de forma racional. Será que eu preciso ficar com raiva mesmo disso? Será que eu preciso ter inveja daquilo? Será que eu preciso ficar triste por isso? Seja grata pelo que tem. O filósofo acredita que a gratidão é uma virtude super importante para a gente alcançar nossa felicidade. Ele aconselha seus leitores a valorizar o quê? As coisas simples da vida. A serem gratos pelo aquilo que eles têm. Por exemplo, este celular eu tenho desde que eu fiz o meu pai Zoom. Ele tá com o quê? 5 anos, mais ou menos. Até uma criança tem um celular mais novo do que o meu. Mas eu tô feliz porque pelo menos eu tenho um. Tadão. Então tá ótimo. E como eu disse, ele pede pra você se concentrar nas coisas que você tem. E não nas que você não tem. Lições de vida, guys. Eu estou falando lições de vida. Gosto muito das obras do pai. Eu sei que eu sou suspeita pra falar, mas eu acho que elas ensinam a gente muita coisa. E abrem nossos olhos pras coisas que a gente muitas vezes desconhece e não sabe. E eu acho isso ótimo. Seja humilde. Epicteto. Esse filósofo acredita que a humildade é uma virtude essencial para alcançar a felicidade e a sabedoria. Ele recomenda para que seus leitores reconheçam suas limitações. E é claro, a serem modestos em relação às suas habilidades e conquistas. Exemplo, tirou uma nota ótima na prova. Legal, parabéns. Mas não foi todo mundo, então não fica jogando na cara dos seus amiguinhos que você tira uma nota super alta. Assim por diante, exemplos. Em resumo, este manual oferece valiosos ensinamentos. E não é um manual grande. É um manual de como você pode viver uma vida feliz e virtuosa. É claro que existem diversos caminhos para isso. Um manual é um dos. Aconselho muito sua leitura. Então é basicamente isso, gente. Aceite aquilo que não pode mudar, controle suas emoções, seja grato pelo que tem, seja humilde, etc e tal. É isso, gente linda. Essas foram as duas obras. Se vocês quiserem ver mais vídeos do Paz ou da UNB, se inscreve se você não é inscrito, ativa o sininho de notificação para você não perder um único vídeo e deixa o like para esse vídeo chegar a mais pessoas que gostem ou precisem deste conteúdo. Lições para a vida, gente. No meu Insta eu posto mapas mentais e a minha rotina lá na UNB, que eu sou estudante de letras em inglês de lá. Tamo junto. No sofrimento, mas tamo junto. No meu canal tem vídeo toda semana. Te deixe. E é isso. Um beijo até o próximo vídeo. Tchau. Epicteto. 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 De Epicteto. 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 O manual de um filósofo muito bom, gente. Lições de vida. É isso.